Pintaram um cavalo para ensinar o quê? Aloha, meus queridos! E aí, tudo bem com vocês? Eu sei que hoje não é meu dia aqui no canal Vegflix, mas eu não pude me conter. Vocês viram, né, o caso de um cavalo que foi pintado por crianças numa colônia de férias lá em Brasília. Bom, eu trouxe esse assunto no meu Instagram e eu notei que ele precisava de uma atenção especial. E aqui estamos nós! Só que antes da gente entrar nesse assunto, não se esquece, se inscreve aí no canal, porque toda semana tem conteúdo novo. Combinado? É claro. Senta, porque esse assunto vai testar a sua paciência. Este absurdo aconteceu lá na Hípica de Brasília, onde um grupo de crianças foi incentivado a rabiscar um cavalo. Sim, você não escutou uma lousa, e sim um cavalo. Para a direção da Sociedade Hípica de Brasília, o ocorrido não passou de uma atividade pedagógica. Não. Não foi. Para uma pedagoga ouvida pelo G1, abre aspas, é até meio contraditório. A gente não ensina a bater para depois ensinar a pedir desculpas. Fecha aspas. E em nota ainda, eles justificam que o bom trato dado pelas crianças a esses animais antes da atividade desse algum direito sobre a vida daqueles seres a serem explorados conforme a gente bem entender. Não é assim que deveria funcionar. Mas todas as tintas que usamos são atóxicas. Ela não é tóxica pra quem? Literalmente, eu estou cagando para a toxicidade da tinta. Ah, desculpa minha boca suja, mas não existe outra expressão que me define para essa afirmação. Porque o foco deveria ser o que se aprende numa insanidade dessa. O reforço da superioridade ilusória que a nossa espécie sente por poder fazer o que bem entender com outros seres vivos, inclusive subjugá-los aos nossos desejos e caprichos. Não. Qual seria a lição que essas crianças aprendem utilizando um ser senciente como um verdadeiro objeto a ser usado aos nossos interesses? Empatia? Respeito? Compaixão? Eu acho que não. Amarrado e sem muita escolha, dá pra ver num vídeo novo que eles divulgaram que a tinta se espalha até pelo focinho do animal. Ali ó, perto do olho, nariz, boca, orelha. Repudiamos qualquer tipo de maus tratos e exploração de nossos cavalos e éguas. Vocês estão ligados que vocês são uma hípica, né? Assim, o cavalo, ele não escolheu ficar com ferro ali na boca, com cara nas costas, pra pular a tabuinha, né? Assim, por si só, ele não escolheu fazer isso. Mesmo o Ribama se pronunciando, dizendo que não houve maus tratos e que esta dessensibilização infantil, onde tudo bem a gente tratar os animais como objetos aos nossos interesses, eu queria muito que os irresponsáveis por essa insanidade tentassem uma nova didática para essa atividade. Se liga só, levem seus pequeninos, e não tem culpa alguma da indiferença dos seus tutores, levem esses pequeninos para casa e deixem eles livres, leves, soltos, com uma canetinha na mão. Olha que legal! Muito mais proveitosa do que essa, sei lá, atividade do rabisco ao ser amarrado e explorado. Quanto para o animal que sente a pintura como um carinho. Eu quero ver quando essa criança começar a fazer carinho na parede da sua casa, no gato, no cachorro, na cara do amiguinho da escola. Então assim, nem me venha nos comentários falar de ah, é mimimi, politicamente correto, 40 anos de experiência. Isso me dá sono. Porque o entendimento evoluiu. Nunca foi correto a gente explorar esses seres. Porém, infelizmente, somente agora a gente está começando a entender que isso não faz sentido. Animais não são ferramentas a serviços dos nossos interesses. Deu pra entender? Mas e você? O que você achou aí deste caso? Deixa aqui nos comentários que vai ser um prazer poder falar um pouquinho mais com você. E não se esqueça, o Universo Veg, em um só canal, você encontra aqui. No Vegflix. Ah, hoje tem a Lespe, viu? Hoje tem a Lespe. Estamos de olho. Força, ativistas!